norte da Ucrânia Soviética. Uma explosão no reator 4 da usina nuclear de Chernobyl. O acidente que ficou marcado na história. Pripyat. A cerca de 20 quilômetros da usina nuclear de Chernobyl, mais de 49 mil pessoas tiveram que deixar suas casas em cerca de 40 minutos para fugir da radiação, deixando tudo para trás, transformando a região em uma cidade fantasma. Quase 40 anos depois, o planeta passa por uma outra tragédia. Uma praga zumbi se espalha pelo mundo. E a teoria que começou em Namalsk, de que eles vieram de fora, ganha ainda mais força quando você vê que a radiação liberada por Chernobyl pode ter sido um sinal na escuridão, os atraindo direto para a Terra. Um cientista ucraniano, durante o acidente de Chernobyl, estudava o efeito a longo prazo da radiação quando fez descobertas ainda maiores. Esses estudos estão em seu escritório em um prédio ao norte de Pripyat, a cidade fantasma. Devemos percorrer por toda a cidade de Chernobyl, avançar pela usina nuclear e andar ainda mais 20 km até esse prédio em Pripyat. Mas o que será que radiação pode fazer em anos com pessoas infectadas com o vírus zumbi? Ou mesmo aos que sobrevivem por aqui? Google usina eólica? É. Ah, a gente andou bastante já. Não pra caramba, mano. Será que tem essas usinas eólicas aí? De verdade, na realidade? Que não é. Acho que naquela época lá, esse negócio era muito pouco utilizado. Era tudo nuclear. Oh, tem umas plantas ali, você tá vendo? Eu nunca vi essas plantas. É maconha, doido. Olha aqui. Girassóis? É, girassóis, ó. Você sabia que os girassóis, eles... Zei Banoff. Eles absorvem radiação? Aí, ó, que legal. Isso aqui é uma estufa? Aparenta ser. Então, os girassóis absorvem radiação. Interessante. Quanto mais nos aproximávamos da usina, mais víamos o estrago que ela tinha deixado. Carro. Eu acho que são carros. Ah, Matheus! É aquele lugar lá cheio de carro largado da usina, lembra? Ah, isso que eu falei, pô, aquele cemitério. É, o cemitério de carros de lá. Tudo carro radioativo. Caramba, então chegamos no cemitério de carros radioativos. É o cemitério de carros que foram utilizados nos escombros. Da usina que explodiu. Olha os caminhões de bombeiro, ó. Caminhões militares. Tem nada aqui, cara. Tem um mapa aí, né? Ué, tem helicóptero ali? É, muitos dos helicópteros que sobrevoavam a usina na época. Helicóptero grande pra cacete. Olha o trem. Trem? Tá doido, filho? Gigante? Helicóptero russo, si mesmo. Ah, não tem como abrir, não. A noite ia se aproximando e, por fim, encontramos um veículo em bom estado. Porém, decidimos descansar e buscar por suprimentos no dia seguinte. A gente só tem que tomar cuidado com radiação, mano. Não sei quanto é que tá aqui, não. Cara, a gente tinha que ter trazido um contador Geiger, né? Eu nem sei se tem isso aqui ainda. Ah, tem uns negócios de médico ali, ó. A gente pode ir lá primeiro. A gente precisa de suprimentos. A infecção tá sendo um problema. Pera aí, fez eu um já... Dois,
ainda não achei nenhuma bandagem, tá ligado? Opa, meu jogo travadinho de player, hein? Travadinho de player. Travou pra você também? Tá, tá travando. Vamos entrar por ali. Ah, eu tenho que voltar aqui, né? É. Abre o portão ali então. Opa, tá ouvindo? Eita, tá corre, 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 acelera, acelera, acelera. Onde que estão? Lá dentro, lá dentro. Para cá, vamos para aqui mesmo. Atrás da moita, atrás da moita. Moita? Ali atrás da gente. Para atrás da árvore aqui, ó. Vai acertar a gente, mano. Atrás da árvore aqui, ó. Ó, tem um negativozinho aqui, ó. Zumbi, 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 cuidado. Tá vendo eles? Não, tem mais zumbi, tô... tem mais zumbi, mais zumbi. Tô na negativa aqui. Zumbi militar. Tá acertando. Tô atirando. Que isso? Que isso? Munição tá na promoção? Eu fui atingido. Fica na negativa, fica na negativa. Eu vou ter que usar o iodo que eu não tenho ainda. Eu tenho iodo aqui, você quer? Tem. Eu vou ter que limpar a bandagem aqui. A reg, que eu tô sem reg. Ixi, eu não tenho bandagem. Será que eles estão te vendo aí? Será? Tô atrás da pedra, pô. Deita no negativo aqui. Nossa, tomei corte, eu acho. Será que eu fui atingido? Acho que foi zumbi, mano. Eu tenho que desinfectar a bandagem também. Você viu, viu de onde veio o tiro? Cara, é de cima de algum prédio. Eles estão vendo a gente. É, eles estão vendo o carro, com certeza. Tá, vamos. Eu vou. Tá, espera esse heal aí que a gente vai flanquear ali. Cara, eu acho que não estão atirando só na gente, não. Vamos flanquear. Tem mais gente? Corre, corre, corre. Zigue-zague, zigue-zague. Não, é na gente mesmo. Que isso? Tô vendo. Em cima do prédio. À direita do helicóptero. Só acho uma árvore larga aqui pra isso. Cuidado, Bruno, cuidado. A gente tinha que ter ido pro outro lado, mano. Tô sem miro. Ele saiu. Vem pra negativa aqui, ó, da água. Caraca, foi você? Foi na reta da gente. Que vontade é essa de matar a gente? Calma aí, meu amigo. Será que eles estão com algum loot importante lá que não quer que a gente pegue? Cara, talvez tenha base ali. Ah, é. Mas não ia dar pra passar de carro aqui na ponte. Vou avançar aqui. Nossa, passou do lado. Peraí, não me viu? Tô vivendo aqui. Nossa, ele virou na hora! Se esconde, Bruno. Ferrou, tem muito zumbi. Volta pra casinha aqui, ó. Cuidado, não se expõe não, Bruno. Ferrou. Eu tô com 6 balas só de 12. Atira de pistola, que eu não tô vindo pra cima de mim não, pra cima de você. Caraca, esse maluco tá atirando em quê, velho?
cara tem muito zumbi. Caraca, olha o grito. Nossa, muito, muito, muito. Tá tudo indo pra você, pra cima de você, Bruno. Tô na casinha aqui. Tá safe aqui. Como é que você tá aí? Eu tô atrás do caminhão. Tô de boa. Se o zumbi não me ver, eu tô de boa. Mano, eles estão trocando tiro com alguém. Matei. Matei o cara lá de cima. Eu acho que matei, acertei ele. Bom. Vou tentar eliminar os zumbis aqui. Vamos avançar. Tá, não tô vendo eles. Ai, ai, ferrou, sai daí, boneco! Ó, você viu da onde? Você viu da onde? Não. Caraca, que susto. Esse zumbi bugado ali, velho. Ele deve estar trocando com alguém, não é possível. Eu acho que o cara lá de cima tá morto. Tá vendo alguém aí? Cara, tô vendo alguma coisa no canto do prédio ali, tô atirando, mas... Lá em cima? É. Lá em cima tá morto, lá em cima eu peguei. Morto. Ai. Esse é o carro do Jurassic Park aqui, mano. Eu virei pra esquerda aqui. Eita. Vai atrás do carro aqui, Matheus. Se ele atirar em vocês, estarão abertos. Tá, eu espero a estamina. Ou eles estão trocando com alguém, tem zumbi ali. Eles estão matando zumbi. Ali na frente. Errei. Tá mirando pra cá. Cuidado. Nossa, tá bugado. Ah, eu não acertei porque tem um... Tá bugado aqui, ó. Nossa, tá bugado. De frente você não vê. Cuidado. Cuidado com as costas. Eles estão matando zumbi. Não peguei. Sei se peguei. Não peguei. Tá mirando pra cá, cuidado. Quer flanquear? Zumbi. Ai, munição. Onde que ele tá? Ele tá atrás da barricada. Dá um fogo de supressão que eu vou tentar ir do outro lado. Calma aí, eu tô chegando. Chegando pelas costas dele aqui. Tá vivo. Tá aqui. Peguei um. Tem dois atrás da barricada. Peguei um, tem dois. Cara, tá, esse, o prédio tá bugado. Tá, um eu tenho certeza que tomou na cabeça.
tô avançando também. Tá aqui na minha frente. Tá aqui na minha frente. Se você vier, você pega as tuas costas. Tá avançando em cima de mim. Morreu. Tá morto. Cara, ele ficou na parede, velho. Mano, na minha última bala... Ah, droga, minha... Minhas carnes estragaram. Loot cantou, velho. Tá de Linfield, parece Linfield aqui. Tá, como é que aquele cara subiu lá no telhado? Não sei. Ih, se bem que essa aqui acabou, né? Você deixou alguma coisa no cara lá ainda? Vou dar uma olhada. Caraca, mano. Quem diria que os caras iam ficar aqui? SKS. Tu limpou o cara, hein? Quer uma CKS? Não, tô com... Peguei o Linfield do outro. Eita. Foi eu. Foi o seguinte, vou pegar SKS aqui e vamos levar pra... Tá cheio de munição. Pro carro ali. Zumbi. Vamos encontrar com o Landers. E ver o que a gente faz. Opa, caraca! Zumbi. Caramba! Mais munição de mozinho ali. Será que é a área que tá dando loot bom? Porque o zumbi não tava dropando nada. Deve ser. Beleza, vamos lá. Percorremos toda Chernobyl em busca de suprimentos. E seguimos em uma grande viagem a pé até a usina nuclear de Chernobyl. Depois do confronto, voltamos à fazenda onde tínhamos deslogado para nos encontrarmos com Landers. Já tínhamos um carro e bastante suprimentos. Faltava pouco para chegarmos em Pripyat, a cidade fantasma. O que será que nos espera lá? No próximo episódio, mais pontos de interesse são encontrados. A chegada de Pripyat, mais inimigos e mais uma luta pela sobrevivência. Se você chegou até aqui, deixe um comentário. Cuidado com a radiação. Só para eu saber até onde vocês estão assistindo ou até para eu continuar com a série. Se você gostou, deixa aquele like. E lembrando, esse servidor que eu estou jogando acabou de abrir e se chama Project Atila. O nome do mapa é Pripyat. Eu vou estar por lá, então você é mais do que convidado a vir para o servidor e conhecer esse belo mapa. É isso aí, pessoal. Eu conto com vocês. Falou, até o próximo vídeo. Fui! I've been wishing for some better days. Could you listen, no way? Can you stay? I write love songs.